Em 2018 tivemos um ano muito movimentado. Em março começámos por levar de Lisboa a Genebra um Audi A8, um automóvel preparado para o nível de condução autónoma 3. Depois, em maio, trouxemos o Navya, um veículo de nível de condução autónoma 5, à World Shopper Conference Iberian, um veículo que não tem volante nem pedais. Depois, em setembro, fomos até Paris, ao volante do Lexus LC 500H, o híbrido mais sofisticado do mundo. Depois fizemos uma ação em Portugal, percorrendo o país de norte a sul, ao volante do Hyundai Kauai Electric, onde fizemos uma viagem entre Guimarães e Cascais, sem paragens, para demonstrar que aquele veículo em autoestrada conseguia uma autonomia superior a 400 km, mesmo às velocidades legais. Ora, depois ainda houve tempo de experimentar um camião 100% elétrico, o eCanter, um camião fabricado em Portugal, e antes do fim do ano também houve tempo de iniciar uma experiência de longo termo com a BMW C-Evolution, uma moto 100% elétrica que nos irá acompanhar nos próximos 3 anos e, portanto, teremos a oportunidade de falar várias vezes deste convívio com um veículo 100% elétrico. Entretanto, estes projetos, estas ações, são a componente prática do estudo 2025 Automotive 360 Vision, que, por sua vez, está na base dos serviços prestados pela World Shopper. E estes serviços são prestados por uma equipa fantástica que está sempre a dar o máximo para lhe levar até si serviços na área da consultoria, da formação, do marketing digital, do cliente mistério ou customer experience e dos eventos. Ora, em 2019 vamos continuar com um ano muito movimentado e estamos já a preparar a World Shopper Conference Iberian 2019, que irá estrear um novo conceito de conteúdos mais útil, mais abrangente e mais diversificado. Mas o grande objetivo deste vídeo era desejar-vos a todos, em nome de toda a equipa World Shopper, um fantástico 2019.